Tem muita coisa aí já há muito tempo sem solução. A gente tem uma agenda econômica parada na Câmara e que está prevista para ser votada amanhã, com o enfoque principal sobre os projetos que taxam os fundos exclusivos e os offshore. E isso está dependendo de uma negociação política com o Centrão, que ainda tem demandas não atendidas por cargos. E a gente tem também uma grande agenda de nomeações, não só para esses cargos do Centrão, mas para aqueles cargos importantes, estratégicos nos demais poderes e no sistema de justiça. O Procuradoria-Geral da República, a vaga no Supremo Tribunal Federal, tudo isso que também ficou meio em banho-maria, sem que o presidente desse muitas informações a respeito do que pretende fazer. Então, o que me informaram nas primeiras conversas que eu tive depois da minha volta, que o Lula deverá se reunir separadamente essa semana com o Lira, e com o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que vem nessa escalada aí de confronto com o Supremo e de promoção de pautas que são de costumes conservadoras e também pautas ligadas ao agronegócio. Então, o presidente vai tentar uma reaproximação com ele também e com o Lira para ver essa questão dos cargos que estão represados, Funasa, Codevasf, uma série de outros cargos. E aí, sim, deve se dedicar a nomear o novo ministro do Supremo, o PGR, e que isso deve acontecer só na semana que vem. Essa semana vai ser de conversas, retomar ali o dia a dia do Palácio, e na semana que vem a gente pode começar a ver algumas dessas nomeações. A dúvida é, o Lira vai, na confiança, entregar a votação dos projetos do Haddad amanhã, ou vai de novo postergar isso? Isso está trancando toda a pauta, nada será votado antes de votar esses projetos, esperando o Lula fazer as nomeações que o Centrão está demandando.